duas prendas a dois adultos. Estão aqui os dois livros para adultos que eu trouxe. Eu vou chamar dois adultos para responderem duas perguntas sobre o tratado de literatura. Tem dois livros aí titulados Marido da Oca, por favor. Para adultos. Tem dois livros aí. Os dois livros titulados, dois para adultos. Podem pegar. Vou chamar dois mais velhos que querem também ganhar dois livros. O Natal não é só para criança, também para os adultos. Por favor. Nós adultos, protocolo, eu vim responder duas perguntas. Os jovens que querem ganhar prendas aqui. O Natal também é literatura, o Natal também é leitura. E eu vim cá dizer que vocês também podem ler. É verdade que o Cavenga não lê? Não. É verdade que o Cavenga não lê? É mentira, e nós vamos provar isso. Duas jovens que gostam de ler? Não. Eu estou aqui desafiando os jovens que gostam de ler aqui no Cavenga. Dizendo que os jovens não gostam de festa, não é verdade? Então vem cá ganhar esse livro. Não há jovens que gostam de ler, não há jovens que gostam de ler, que estudam. Oi, Duan! Os jovens só gostam de dançar, de festa. Tu é possível? Oi, hã? Vai, protocolo, traga-me dois jovens. Eu tenho duas perguntas. A entregar um livro a esses jovens. O Natal também para os mais velhos. Eu quero sair rapidamente e entregar essas prendas aos jovens. Não aí, jovens! Eu tô com medo do Cavenga. O que, é que vai ser do nosso Cavenga? Eu tô com medo do nosso Cavenga. Só canto. Ninguém lê, ninguém escreve como eu. Eu quero desafiar dois jovens aí que gostam de ler. São perguntas simples demais. Senhor administrador, como nós temos que apostar muito na literatura. Os jovens não gostam de ler. Tem em mente de cá responder perguntas. Hã? Posso levar os livros? Sou criança que tem coragem. Já. Então, aí, dois jovens, uma palma de palmas para os jovens. Ei. Esses jovens gostam de ler. Ali, uma salva de palmas para eles! São jovens de coragem! Eles estão a mostrar que não estão aqui só para dançar, para ver festas de Natal! Estão a mostrar que também gostam de ler! Hã? É verdade que você gosta de festa aqui no Cavenga? Não. É mentira! E nós estamos aqui para dizer que jovens de há bem pouco tempo atrás eu ouvi falar que os jovens do Cavenga não gostam de festa! É verdade! É verdade! Eu sou do Cavenga! E eu sou escritor! É verdade! Não, é mentira! Vocês vão ver como é que eles vão responder! Vão ver se respondem ou não! Hã? Vamos ver se respondem ou não. Existe um camarada que já morreu e ele é um dos fundadores da União dos Escritores Angolanos. Todo mundo conhece esse camarada no nosso país. Conhece ou não? E ele escreveu um dos livros intitulado Sagrada Esperança. Como é que esse camarada se chama? Ou se chamou? Filha nada. Seu pai Agostinho Neto. Uma salva de palmas pra ele. Sim. Ele ganhou o livro. Ganhou ou não ganhou? Uma salva de palmas pra nossa senhora. Filha, para. Maria! Todo mundo grita assim, velho. Maria! A pergunta é para o outro, o jovem já está inspirado. O jovem já está inspirado.
São perguntas muito fáceis, tá? É. Como esse outro jovem também conhece um bocadinho de livros, tá? Conhece? Como é que chama? Ajude. É uma pergunta muito simples. Olha lá. É aquele livro para adultos, intitulado Marido da Outra. O Azulinho. Sabe de festa, não é, Azulinho? Eu vou perguntar o que tem a ver com o nosso país. Qual é a data da independência do nosso? Qual é a data da independência do nosso? Dia 11 de novembro de 1965. Tá certo! Tá certo! Passar as palmas para ele. Eles não entendem também outras coisas, né? Não entendem todo mundo que é essa. O meu muito obrigado, obrigado, Fazenda. Tenha um ano novo próspero. Obrigado pelo convite, a ONG. Obrigado a todos vocês. Deixei muitas prendas aqui para vocês, em nome da ONG. E eles vão fazer chegar essas prendas também até vocês, tá? O meu muito obrigado! Bem, obrigado, Sergueira. Vamos produzir. Fica aqui o recado. Vamos estudar mais. Vamos ler mais. Sergueira Lopes é um escritor, jovem do Cazenga. Nasceu aqui, já tem 4 livros no mercado. Qualquer um de vocês estudar, se aplicar, se for empenhado na escola, pode ser comum. Sergueira Lopes. Bem, agora, o Sergueira Lopes, durante toda a atividade, estava a chamar a sua salva a comunidade. Esta atividade está a ser realizada por duas organizações não governamentais. Uma é a Salva Comunidade e a outra é o G7, que é o Grupo de Jovens Voluntários para a Solidariedade. Vamos então chamar alguém ligado à coordenação, alguém ligado à organização desta atividade, para dizer qual é o objetivo da realização desta atividade. Senhor Miguel Francisco, por favor, vamos embora. Vamos aproveitar o tempo. A festa vai aquecer, porque já estão aqui muitos músicos. Já estão aqui muitos bailarinos. Não é? Está com ela, não está? Vocês me fizeram envergonhar. Não vou bailar. Ah! Assim, Cerqueira Lopo vai chegar no Zambaú, vai dizer, poxas, fui na banda dos ginais, as crianças da banda dos ginais não sabem ler. Só bandeira. Está aqui, vamos embora, Miguel. O papai não está. Esta é a nossa festa. Este é o nosso Natal. O pato da criança do Cazenga, a criança mais feliz do mundo. Organização, alta comunidade, grupo juvenil para a solidariedade. Obrigado a todos. Obrigado à minha imagem. Comunidade, permitam excelências, permita-se a administração municipal a dizer do Cazenga, os princípios convidados, o objetivo primordial dessa comunidade é conviver com as crianças da comunidade. Nós vimos que existem muitas crianças nessa comunidade e que pretendem e querem conviver como as outras crianças também convivem em nossas comunidades. Temos experiência que muitas dessas atividades são realizadas mais lá que cidade. Então, a Salva Comunidade e o G7 pensando nas crianças que vivem dentro, lá no interior do município de Cazenga, que muitas vezes não têm recebido momentos como esses. Então decidimos vir cá, conviver com essas crianças, conviver um Natal é mais simples, mais humilde, mais junto dessas crianças, magníficas crianças.